voltamos aqui na backstage. Chegou mais os dois senpais aqui, senpai samurai, senpai mendigo americano, mais conhecido, o Gorosov. Mendigo americano tá desafiando o Zorel Combos. Zorel Combos e Cagarratão tá desafiando, porque perdeu a última e agora tá brabo, aí quer desafiar de novo. Hoje é o torneio, hoje nós vamos acabar. Estamos aí na Bugstation 2011. Zorel Combos e Cagarratão, Shell Bugado, Mr. V, Bugstation. Primeiro torneio de 2011, Moibeck, cerveja. Quantos caras tem, meu? Vou mostrar por cima aqui, ó. O Gabriel, o Canoa, o Indigo Americano, um dos vídeos mais vistos aí da Bugstation, aí ele. O Telão. Vou lá, o Telão, pegando um Telão, Super Street Fighter, ali um Mo, tomando a cela, Mo e Back Jedi, perdeu pra mim a primeira 5x4. Obrigado. E o Morto aqui, esse aqui, cara de cadela, aqui, perdeu 5x1. Aí o Telão, tira a cela de mim, meu, vai. É a cruzada jogando, mini torneio da Playstation, Samurai, segunda vez, Samurai pra Garfoca. Um Super Street. A mulher tá na frente do Telão. Telão aí, gente pegando. Estamos aí na Playstation. Galera na Cielo, Curizada tá jogando aí. Tá aqui, ó. Só roca direto toda noite. Quatro jogos ao mesmo tempo. Tá ali, Samurai, Bora, Michel Bugado, Morto, Telão. Aqui tá rolando fight, Super Street Fighter 4. Zorel Combos e Cagarratão que tá falando. E o Mobeck de Cagarratão. Zorel Combos. Super Street, dois jogando. Mais dois jogando. Um Street normal, um Street 4. Aí o Telão é tão grande que nem cabe aí na imagem da câmera. Os guris já jogaram, já jogou o Shell, perdi pro Shell. O Boto 5x2 toca. O Samurai tá jogando com o Shell. O Mou tá esperando. Tem cerveja. Quem são esses bonecos aí? O de branco é uma Puma. E o Rodinho é um bom. A Trocília é o Everaldo. É. Everaldo. É, Gurizada tem os patrocínios aí. Fraldas Fodão, CDs e DVDs Farinha, né? Não corra pro mesmo lado que eu. O Farinha parece o cara do clipe. Pop Feliz Diversões Eletrônicas, é o nome do clipper do chinês. O único clipper do centro de Porto Alegre. Só lá tem Super Street, Street 4 e Coffee 2002, né? O Checha foi lá e bugou os caras lá, fez mais de 100 wins lá. Na cofre, Street ele é noob. Checha virou crente. Toma. Tá tudo sendo filmado aí, ó. Ih, deu Akuma. Uhul. Tinha que aparecer ali que nem o cara aquela vez no Telão, tu botar o símbolo dele nas palhetas.